なおこの試合は両選手の体重差がレベル1チームより15分の可能性はありますが、体重の軽いシーバー選手が4点ポジションでの膝蹴りを認めたため、
Mas dá só. Aí é porrada, né? Trabalha lá. Trabalha na maquinada aí, ó. Boa. Bota o cotovelo na garganta, gente. Isso. Isso. É a garganta. Boa. Pode boa. Faltam dois minutos, Madeira. Mas eu tô no gás, compadre. Ei,
Seconds out, please. Round two. Não esquece, irmão, não esquece.
fazer. Merda, chega no braço ali, ó. Professor, Richard Walsh. Estabiliza bem, Vandé. Respira. Tá bom, Amaro. Vai, me pila a porrada dele. Chumina esse gol, Amaro. Richard Walsh, nem estende. Porra, tocar. Tranquilo, Vandé. E o grid chop todo na guarda e quer lá. Hora que você se sentir confortável, fica na clássica e mete a porrada nele. Se ele esticar o braço, coração, personalidade. Tem um hard, tem uma puta. Tem dois minutos. Equilibra, Bandeira. Só que ele não tem dois minutos. Salve, Kira. Quando explode e puto pega na grada, eu vou pro corpo. Esse é o que eu tenho que fazer. Grita pra mim. Puta pega na grada. Explode. Isso. Respira, Mané. Vai trabalhando, garoto. Porra, Mané. 1 minuto e 10 segundos. Mané, Marco. Não, Marco. Vem tocar no Amina, Marco. Uma mina, tem? 1 minutinho. Oh,
outro nível. Ganhamos, bicho! Relaxa, Patrick! Que raça!